pra gente misturar. Tequila com limão, whisky, heavy, eu tô pagando o seu patrão. Tem muita medicina embaixo do edredom. Tem duas no meu quarto me esperando no setor. Pra gente misturar, tequila com limão, whisky, heavy, eu tô pagando o seu patrão. Só diretoria, só diretoria. Barra lá em casa, rola quase todo dia. Só diretoria, só diretoria. Faz um trabalho excepcional no clube da melhor idade aqui, o pessoal da melhor idade. Estamos aqui com o Anderson, a Mili, com a Elaine. Vou falar um pouquinho desse trabalho muito legal que vocês fazem na melhor idade aqui. Fala um pouquinho dessa quadrilha que você fez, que foi muito legal, cara. Trabalho muito especial com o pessoal, muito especial, né? Né, Anderson? Não, isso aí, a quadrilha que foi, a gente teve os ensaios, né? Mas sempre na hora aparece mais gente, dá um improviso. O importante é todo mundo estar se divertindo e trazer alegria pra galera, né? É como vocês estão vendo aí, eles, eu dou aula pra eles lá, é com várias músicas, é diversão mesmo, pra botar a energia lá pra cima, botar eles pra suar, e pra mostrar que idade lá é só um número, que eles podem fazer o que eles imaginarem, o que eles quiserem fazer, eles vão fazer. A gente vê o carinho muito especial que você tem com o pessoal da menor idade, né? Ah, não, com certeza, porque isso aqui é o reflexo de amanhã, né? Hoje eu tô aqui, mas amanhã eu vou estar lá. Exatamente, Anderson. Mili, fala com a Mili aqui, chamo de Mili carinhosamente. A Mili, pode ficar aqui, Anderson. A Mili, você tem um trabalho que é a longo prazo, não é de agora, né? Que trabalha com o pessoal da terceira idade. Fala um pouquinho desse trabalho com a terceira idade aí. A gente tá com a terceira idade há mais ou menos uns 12 anos já, trabalhando. Diariamente, estamos lá de segunda a quinta, o Anderson tá lá de sexta-feira com elas na dança, e eu com a parte de educação física, segunda a quinta, já mais de 12 anos, e estamos lá. Elas adoram, vem acrescentando a cada ano mais, tá sempre aumentando a quantidade de pessoas, e vamos trabalhando em prol delas, sempre em prol delas. A gente vê, Elaine, uma animação muito grande, contagiante, pessoal da terceira idade, né? Ah, com certeza, né? A idade aqui é o de menos. Alegria, disposição, todos os dias de manhã elas estão lá, firme e forte, fazendo atividade física com Ramile, fazendo a dança com Anderson. Então, assim, é de botar muito jovem no bolso. E isso é muito legal. E trabalhar com eles é muito bom. Cadê o gritinho? Agora eu gostaria de chamar Michelle e seu marido para estar puxando um pouquinho a quadrilha aqui. Nossa, vocês estão puxando a quadrilha, vamos lá? Só para dar um passeio na roça, hein? Vamos lá, passeio na roça. Vamos lá, hein? Cada um seu par. Chega a fila.
Naná, diretora de turismo de Macuco, falar um pouquinho desse trabalho muito legal nos festejos de São João Batista aqui. Fala um pouquinho do trabalho de turismo aqui, essa parceria da prefeitura de Macuco com também com a igreja matriz aqui de Macuco. Fala um pouquinho do turismo aqui, nesses festejos pra gente aí, Naná. Então, a expectativa, né? Foi melhor do que a expectativa. Eu não tinha... eu não imaginava que fosse ser tão bom, né? É a minha primeira vez diante do turismo, né? A minha equipe é uma equipe muito boa, mas nós tivemos assim, uma união muito grande, a igreja juntamente com o departamento de cultura, né? Os meninos, então uma equipe maravilhosa, com apoio total da prefeita Michele. Enfim, foi maravilhoso e graças a Deus a gente está aí hoje, né, encerrando. Que pena, né? Que pena, encerrando. Mas aí ainda temos aí o show católico, depois mais outros shows. E foi maravilhoso. Ana, eu acho muito legal esse apoio que a prefeita Michele dá para vocês, né? Essa abertura que dá para vocês para fazer um trabalho muito legal que está exercendo aqui nesses festejos de São João Batista, né, Naná? Sim. O apoio realmente é total. Ela é uma pessoa também que pega junto, né? Gosta de estar participando o tempo todo com a gente. Nós fizemos uma exposição ali na Sociedade Musical em homenagem à Sociedade também, que foi maravilhosa. À tarde hoje tivemos música ao vivo, né? Instrumental ao vivo. E foi realmente só elogios, graças a Deus. A cidade está bonita, a festa transcorreu na mais perfeita ordem, graças a Deus, sem nenhuma intercorrência, né? Então, isso pra gente é motivo de agradecer a Deus por tudo isso que a gente está vivendo, né? As famílias estando na rua, conversando, participando o tempo todo. Então, eu, assim, hoje eu me encontro muito feliz por ter ocorrido tudo da melhor maneira possível. Vamos lá, mais forte, mais forte! Vai se despedindo.